saudade. Quem é que não tem? Mas eu sabia que tava aqui, Neide. Você tá pensando que eu tô ficando doido, Neide? Não tô, não. Do nosso coração, ouve a oração de Israel. Será que falar 5 minutos? Sala de povo! Ai, valei meu Jesus Cristinho! Salomão é mesmo um grande homem? E que tipo de rei é esse? O rei Salomão? Absalão e Salomão eram os filhos preferidos de Davi. Porém, Absalão traiu seu pai várias vezes.